baixa dessa sagrada academia. A história mostra, né? Final de 2014, aqui na Ponte do Nambari, portanto, há 6 anos, eu falei que ia tentar mudar o destino do Brasil. Brasil, tá ok? Alguns vão morrer pelo caminho, tá? Mas eu estou disposto em 2018, seja que Deus quiser, tentar jogar para a direita esse país. Obviamente não falei como, porque se eu falasse, primeiro estaria falando política aqui dentro, que não é o caso. É outra que poucos acreditariam que a gente, nós, pudéssemos chegar lá. Quem passa por essa academia, não existe limite. Depende de cada um de vocês. Basta, nesse momento difícil, lembrar do que vocês passaram por aqui. E fiz isso, não é por mim. Até eu falei que a minha vida estava em jogo, como esteve. O risco que eu vou correr, posso ficar sem nada. Mas eu terei a satisfação do dever cumprido. Esse é o nosso juramento, esse é o nosso lema. A nossa luta, a luta das Forças Armadas, é pela democracia e um bem maior, que poucos só dão valor quando perdem a liberdade. Então, nas mãos de vocês, quando se formarem, juntando com os mais antigos, oficiais e praças, está a garantia que nós não seremos como um país outro aqui mais ao norte, ou como outro mais ao sul está se parecendo, onde além de perder riquezas e bens, lá em cima já perderam a liberdade, e aqui embaixo começam a perdê-la também. Então, a vida de vocês, além da pátria acima de tudo, é preservar esse bem maior, que só as Forças Armadas podem preservar, que é a liberdade. Então, vocês, garotada, subindo emoção aqui a minha cabeça, é que nesse momento eu me dirijo a vocês, daqui a pouco oficialmente. Desejar-lhe boa sorte, aproveitem a juventude de vocês, que vocês têm uma história grande e bonita para escrever para todos nós. Parabéns a vocês por esse dia, ok? Vida pela pátria, ok? Vai ser assim até morrer.